obrigado. Eu acho esse choro dos mais bonitos, do mestre Paulinho da Viola. Um sarau para Rafael. Já que nós estamos falando de choros bonitos, vou fazer aquela do Pixinguinha. Vou vivendo, Arthurzinho. Arthur Pádua, no violão. Abel Borges, percuteria. Eu sou Marcos Frederico, boa noite. Vamos fazer uma do Pixinguinha agora. Vou vivendo. É Pixinguinha e Benedito Lacerda? Isso aí. Pixinguinha e Benedito Lacerda. Passo pra ficar pertinho de tu. Agora não sei o que faço pra ficar pertinho de tu. Pra ficar pertinho de tu. Agora não sei o que faço. Na feira de São Gonçalo, iguana é calango, é tio. Na feira de São Gonçalo, quem vem lá desliza no sabão. Adorei o coral, hein? Quem vem lá fazendo a prontação. Quero ver debaixo do andu.